Olá, sou Mariana e sou repórter por um dia. Hoje estamos aqui na Unime, né, por uma questão muito importante. Estamos hoje fazendo um evento em alusão ao Dia Mundial da Conscientização do Autismo, que é o dia 2 de abril, né, e hoje a gente conseguiu reunir diversos profissionais, né, com diversas experiências para poder a gente estar sensibilizando e informando nossa comunidade escolar, nossa sociedade civil, né, de uma forma geral. Hoje contamos com a participação de uma palestrante, Vanessa Fontanelli, terapeuta ocupacional, que tem uma vasta experiência com crianças autistas, para trazer a contribuição sobre o conceito do autismo e adaptações na escola regular, né, que hoje é um grande desafio no nosso município. Após a fala de Vanessa, tivemos uma participação especial da professora Vilma e a cuidadora Gislene, da nossa escola municipal Enoque Amaral, né, que vieram trazer boas práticas de sucesso no processo de inclusão escolar com o aluno Miguel Brandão. E ainda contamos com a participação de uma mãe, né, Clélia Brito, que veio trazer um pouco da sua experiência como mãe de uma criança autista, que também é nosso aluno da rede, o Gabriel Brito, da Escola Municipal Jovina Rosa. E para finalizar nosso evento, né, fechar com chave de ouro, tivemos a grande participação de um pai, né, e não apenas pai, mas um pai dedicado, né, um pai que mostrou completamente disponível, né, demonstrou todo o seu conhecimento junto com seu amor e criou um aplicativo, né, que hoje em dia a gente considera como uma ação inovadora para ajudar tanto seu filho e de repente tomou uma dimensão que vai ajudar milhares de crianças, né? E tivemos essa bela oportunidade para poder oportunizar os nossos alunos do município de Lauro de Freitas a ter essa oportunidade de conhecer esse aplicativo, através das suas famílias que estavam presentes, seus professores, coordenadores e todos que estavam participando da rede. Eu estou aqui com ele, o Renato Barreto, né? Essa grande figura que hoje conseguiu de uma forma muito simples e clara demonstrar, né, como ser um pai e juntou seu conhecimento na área da imagem, né, de animação e conseguiu contribuir com a gente de uma forma bem legal. Então ele vai falar um pouco como surgiu esse aplicativo, né, qual é o objetivo e de que forma a gente pode estar contribuindo para o crescimento e evolução dessas crianças com autismo. Uau! Primeiro quero agradecer à Prefeitura de Lauro de Freitas pelo convite de eu participar desse evento e ter a oportunidade de transmitir um pouco do conhecimento sobre o projeto que estamos apresentando. Autis nasceu, de uma certa forma, em casa, mas com um poderio muito grande de conquistar o mundo. Pelo menos é um pouco do nosso desejo. Não conquistar o mundo, mas ajudar ele a contribuindo de alguma forma assim, saudável, com conhecimento e possibilidade de ajudar outras crianças dentro do espectro autista. Meu filho tem 10 anos hoje. Está diagnosticado autista e tal, e o projeto Autis nasceu muito na experiência de ajudá-lo de uma forma a sociabilizar, principalmente dentro da família e depois fora dela. O aplicativo, ele nasceu posteriormente junto com o apoio da Atacap Digital Arte, em parceria com a Griot Filmes, e principalmente um apoio institucional do Vive Infância e do AMA, porque tem amplos profissionais com relação à psicologia e pedagogia que nos apoiaram bastante com relação ao conteúdo que a gente está trabalhando. E o aplicativo, ele foi financiado por um edital chamado Arte em Toda Parte, pela Fundação Gregório de Matos. O aplicativo foi um primeiro passo com relação ao que podemos contribuir as questões de psicologia, as crianças dentro do espectro autista, porque a princípio, por ter nascido para ajudar meu filho, ele está tendo uma possibilidade de ajudar outras crianças, outras famílias e outros profissionais nesse quesito de conteúdo e informação. Bem, espero que vocês gostem do aplicativo. O aplicativo está disponível no Google Play e você pode acessar também através do site www.eusouautis.com. Dentro do site tem um íconezinho do celular que você clica e vai direto para a página onde você pode fazer o download gratuitamente. A princípio, o aplicativo só tem para Android, mas já estamos nos movendo para que tenha um pouco iOS. Pode, né, aproveitar para todas as nossas crianças. E eu sou Mariana Lopes, repórter por um dia.